bênção de Deus, muitas vezes, pode ser uma tarefa bem difícil, principalmente quando a tristeza bate na nossa porta, porque perdemos o ente querido. Lágrimas passam pelos nossos olhos constantemente, e o vazio da saudade aumenta, e sofrimento também. Hoje a saudade nos faz mais uma visita, mas não vem acompanhada da tristeza como protagonista. Com corações mais confortados, dedicaremos este dia para relembrar os bons momentos que foram compartilhados e como a presença de uma pessoa tão querida foi capaz de transformar tantas vidas. Que a dor da nossa perda possa ser diminuída um pouquinho a cada dia, e que daqui para frente esta ausência seja capaz de fortalecer ainda mais os laços de sua família. O vazio que ficou jamais será preenchido, mas com a paz de Deus em nossos corações será bem menos difícil. O céu comemora hoje um mês na vida eterna de uma pessoa muito querida que para sempre estará na nossa memória e influenciará eternamente a nossa história. José Gentil Rosa. Dias, Senhor Pai. Que delícia. Pai, conselheiro, irmão, amigo, filho. O nosso aqui pode perguntar filho? Sim. Carinho, amor, a dedicação, os conselhos, a proteção. Isso é o que eu tinha pelo meu pai. Isso é o que eu queria. Continuar tendo meu pai. Quando a doença chega, de forma silenciosa, mas que é muito devastadora, destrói a vida não só de um, mas de várias outras pessoas, inclusive da família. A ficha ainda não caiu. Porque às vezes, como o dia de hoje, ele está pegando um celular e tenta fazer uma ligação. Então, via palavra do pai da gente para pedir a bênção, que a gente entende que o filho precisa desse entendimento, precisa dos conselhos, precisa do direcionamento, precisa da luz e que o pai possa guiar, que o pai possa ceder. É uma frase que eu digo sempre comigo. É que meu pai me ensinou tudo, ele só esqueceu de me ensinar a viver sem ele. E não tão fácil, por mais que sejamos gestores, por mais que sejamos pai de família, um formado, mas muitas das vezes a emoção transborda e sai em forma de lágrimas. Pela ausência, pela falta, pelo vazio. Sem aprender a acostumar, e eu acho que não vou acostumar nunca. Mas ainda procuro lembrar o Zé Gentil como aquele homem que sempre plantou o bem, que sempre ensinou para a gente, para os filhos, para os amigos, que nunca deveria seguir o caminho do ano passado, porque um dia por ele nós poderíamos voltar. E assim eu vou continuar seguindo. Duplamente responsável agora, com a responsabilidade dele, que estava dividindo comigo, e com a minha, deputado estadual, eleito, há quase 2 anos atrás, exerceu um mandato fisicamente por 1 ano e meio, mas com certeza, onde ele está, do lado do nosso pai, do lado de Deus, vai continuar exercendo o restante do seu mandato, 2 anos e meio, com muita força, determinação,
com seus conceitos de relacionamento, mostrando a luz que devemos seguir, mostrando o caminho que nós possamos seguir, plantando sempre sementes do bem, sempre boas sementes para colher com os frutos. Nós queremos adentrar-nos a gentil como o eterno deputado das mães, o eterno pai de família, que era apaixonado pela sua cidade, pelo seu povo, que se dedicava e que deixou a semente dele, que somos nós, que somos filhos e amigos da gente. Eu quero que o povo de Caxias sempre lembre disso, mas eu quero que de tudo que eu passei, aproveitar e aconselhar também, que essa doença é uma doença que ainda não sabemos como ela vem. Muitos são sintomáticos, muitos têm sintomas pequenos e outros graves até o óbito. Nós possamos entender, principalmente vocês que são filhos, que evitem sair de casa, que evitem ganhar aglomerações, que evitem propagar esse vírus, para que não vá à rua, pegue o vírus e traga para casa. Para que contamine um pai, uma mãe, um avô, uma avó, uma tia, ou mesmo um irmão, um filho. Uma coisa certa, o município tem se dedicado todo o tempo para tentar encontrar uma solução para isso, para tentar minimizar esse prejuízo. O mundo inteiro está voltado no combate ao novo coronavírus, a esta doença Covid-19. Então nós possamos continuar com o mesmo pensamento, de que é necessário que cada um faça a sua parte. É necessário que cada um contribua para que nós possamos tirar esse mal dessa terra. E que as orações que a gente feita hoje, não somente para o deputado argentino, para os argentinos do Pai, para todos aqueles do mundo inteiro que passaram e que continuam passando por essa dificuldade desse vírus, que ele possa continuar de vontade de forma virtual, que a gente possa continuar trabalhando para que nós possamos vencer essa guerra. E aqui novamente aproveito para agradecer a todos que puderam, através das mensagens virtuais, dos abraços virtuais, das mensagens de apoio, das suas orações, contribuir para que nós possamos vencer esse vazio que a hora tem deixado. E te juro, possa vencer esse mal. Mas estando bem claro que sem Deus nada é possível. Com Ele, nós vamos encontrar a solução para vencer essa guerra. Muito obrigado e Deus abençoe.